senhores passageiros, atenção à passagem de um comboio sem paragem. Na linha número 2, para a vossa segurança, pedimos que se afastem dos limites. Senhores passageiros, lamentamos informar que por motivos de ordem técnica estão a verificar-se algumas perturbações na circulação. Logo que nos seja possível, atualizaremos estas informações. Pedimos desculpa pelos incómodos causados. Esse menino todo é show, legal, né? Eu preciso destruir o país.